Nesse vídeo você vai aprender a como transformar os seus vídeos de uma vez por todas usando alguns detalhes que vão mudar totalmente a edição dos seus vídeos. São detalhes mínimos que você vai perceber que coloca o seu espectador dentro do seu vídeo, como se ele estivesse participando de cada momento, de cada assunto e de todos os detalhes. Mas para você saber como você vai fazer isso, é só você deixar aquele like, se inscrever no meu canal, o YouTube te entregar mais conteúdos como esse. Eu sempre pensei que eu precisaria de uma câmera boa para fazer vídeos que realmente chamam a atenção, ou até mesmo para fechar trabalhos com pessoas para me passar mais credibilidade. E eu acabei descobrindo que os equipamentos ajudam sim, porém o que você tem em mãos é o necessário para você começar a ganhar um dinheirinho extra e chamar mais atenção. Mas eu não vou falar de equipamento nesse vídeo, eu vou falar de um detalhe simples que você pode fazer para agregar muito mais valor nos seus vídeos, que são os efeitos sonoros e film burns, que vão complementar os seus vídeos de uma maneira que chama muito mais atenção. De uma maneira que você vai sair de um vídeo simples para um vídeo com mais detalhes que chamam atenção e geram mais valor. No caso, você vai poder cobrar mais caro só por acrescentar um film burn e um efeito sonoro. Você já deve ter ouvido falar sobre cada ação ter uma reação. Então, cada ação que você faz tem uma reação. E ela com o efeito sonoro fica melhor ainda. Quando você introduz um texto, quando você introduz uma imagem, ou quando você apenas coloca a trilha sonora ambiente naquele momento. E depois tem os film burns, que você pode usar para fazer cortes e até mesmo agregar aquele efeito vintage nos seus vídeos. E eu vou te ajudar a colocar os film burns e efeitos sonoros no seu vídeo. Não esquece de deixar seu like e vamos lá deixar o seu vídeo com muito mais valor. E não esquece, se esse vídeo te ajudou a subir de nível na produção de conteúdo, deixa aquele like e se inscreva no meu canal.